Qualquer o quê? Qualquer dúvida. Nada, gente. Na hora. Ah, beleza.
mais rica aqui da cidade, cara. Muito bem, antes de anunciar o resultado oficial do combate, eu gostaria de fazer um comunicado ao atleta Fábio, da equipe Alexandre Lima, por gentileza, compareça ao camarim imediatamente. Agora sim, senhoras e senhores, por decisão unânime da arbitragem, vence o atleta do corner, vermelho, Madeira!